As filhas cresceram, a família mudou e eles merecem tudo de bom. No Decora a Vida de Novela de hoje, a gente vai ver um antes e depois inspirado na casa da Vitória de Amor de Mãe. Quem não amava esse cenário? Então fica de olho que algumas soluções e ideias você vai conseguir aplicar aí na sua casa. Oi, gente! A gente quer... Em coração de mãe sempre cabe mais um. Mas essa sala tá precisando de um decora, né? Com certeza. Fiquei sabendo que pra dar conta disso, precisa da minha ajuda. Isso! Thaís Araújo, assim, pra gente, e ver aquele núcleo negro, né? Eu me identifiquei muito, assim, com ela e com a Camila, né? Que é a professora, né? Que eu também sou professora. Ah. Então eu me via naquela moça. Sim. E a escolha foi por conta disso ou também dos espaços? Porque a casa da Vitória ela é incrível. Era a coisa mais linda não, primeiro, do mundo. Primeiro, assim, a cada cena que eu vi ela naquela sala, aquela mulher bem resolvida, independente, indo pra lá e indo pra cá. Advogada. Aí quando ela entrava ali naquele espaço dela, eu falei, gente, olha que legal, né? Isso que a gente quer, né? Isso que a gente merece. O que vocês queriam dessa novela pra esse espaço? Era uma sala que tinha três espaços diferenciados, uma coisa muito multifuncional, né? Porque aqui, o que a gente pensa? Ali é um espaço que a gente gostaria que tivesse uma mesinha com umas cadeiras, que a gente pudesse também trabalhar e pudesse fazer uma refeição. Eu gostaria de ter um lugarzinho para colocar, assim, as taças, sabe? Uma cristaleira, que eu não tenho, né? Eu acho bom você falar também que alguma cor vai ser interessante, né? Um pouquinho. Sim. Mas que cor? Ah, então, eu gosto muito do laranja, né? Laranja? Laranja bem gosto, sutil ela, né? Laranja. É, do amarelo. Tá, mas ó, desafio aceito. Ai, legal. E agora... Eu vou lá conversar com a minha parceira de decora. Nessa temporada a gente tem Cláudia Raia. Então eu vou contar um pouco sobre vocês e sobre esse ambiente. Ah, jura? Chique, a gente tá chique. É. Mas não tão mais chique do que essa sala vai ficar. Tá, né? Gente, pelo que eu vi... Esté, pelo amor de Deus, o que você fez aí? Ai, Cláudia, eu tive que manter o layout existente. Não tinha o que fazer. Como assim? Mas eu vou trocar tudo, eu vou substituir tudo, não vou manter nada. Eu quero pensar mais a disposição das coisas em relação a essa varanda. Aí você entrou com a madeira toda. Você entrou com madeira no piso, na parede. Sim, quero madeira no piso, na parede. Tá. Quero trazer esse ar de Casa de Vitória a partir da madeira. O que que a gente usa? O que que a gente tem de opção? A gente tem aqui uma chapa de MDF. Ah. E ele é revestido, então eu consigo ter vários revestimentos diferentes. Eu vou usar um exatamente nesse tom mais clarinho pra não deixar tudo muito escuro. O que você acha? Eu acho maravilhoso, mas aí pode misturar os tons de madeira. Eu trouxe os mais escuros só pra gente dar uma olhada e escolher juntas. Tá. Mas esses aqui que são mais claros, eu já tenho certeza que eu vou usar. Tá. Eu não acho que fica tão diferente. Lembra que a gente tinha visto na Casa da Vitória? Que eles misturavam tons Sim, de madeira que é lindo. E que tava tudo bem. Uhum. Eu acho que com a cor, inclusive, da parede... Esse mostarda é de uma chiqueria. Eu acho ela uma cor super elegante, que combina muito com madeira. Acho que ela realça, inclusive, Total. Ambientes com madeira. Bom, menina Esté, você tem uma obra pra fazer que não é fácil. Ai. Vai lá, minha filha. Então, mãos à obra. A gente começa com esse novo piso vinílico. Olha como ele é fácil de instalar, gente. Está sendo aplicado por cima do porcelanato, deixando o clima muito mais aconchegante. Aí, a gente começa a preparar o projeto de iluminação e depois só falta a pintura. Olha só como esse mostarda tá deixando a sala muito mais chique. E com capricho no recorte, né? Isso faz toda a diferença quando a gente usa a cor nas paredes. Todos esses tons vão combinar e muito com o nosso painel de madeira. A primeira vez que eu vim nessa casa, eles me mostraram um canto da área de jantar e bem ali tinha uns bancos de plástico empilhados que eles usavam para receber pessoas. Agora eu tô trazendo um banco de madeira que tem uma estética bem mais bonita e ele ainda serve como área de armazenamento. Olha só.
Casa da Vitória em Amor de Mãe foi um dos maiores pedidos nas redes sociais nessa temporada do Decora Vida de Novela, porque era uma casa muito elegante, que tinha peças que se destacavam. Por isso eu resolvi trazer esse sofá aqui. Ele é uma peça clássica que tem detalhes muito bonitos. O pé, ele é dourado, tem um acabamento em madeira. Ele tem esse acolchoado diferente, além de um tecido mais aveludado e clássico. Aquela dica de milhões que o Maurício e o Rosenbaum já deram várias vezes aqui no Decora, que é esconder o quadro de luz usando uma obra de arte. Até três, e só no três pode tirar vendo, ok? Ok. Ok. Um. Calma, gente. Dois. Tá tão agarrado no negócio. Três. Nossa! Nossa, maravilhosa! Que lindo! Ai, meu Deus, olha só! Tá lindo, mas vocês não estão sentindo falta de nada? Eu tô sentindo. É. É o meu pandeiro, meu pandeiro. Eu tô na mão. Nossa! É um senhor! Eu tô bem, hein? Menina, olha! Curtiu? Então deixa seu joinha, manda pra mãe, pra filha, pra família toda. Não se esquece de se inscrever no nosso canal. Beijo!